final dos anos 80, eu gosto muito de música retrô, quem me conhece sabe muito bem disso. E uma música que eu espero que vocês gostem tanto quanto eu. Children surely the angels and play the fields of slaves. For man is the haunted, accusing, forsaken, slave by his own domain. And I, most age, will coach the eyes of the paper mask in paradise. The foes of Horton Bay, they portray some carnal cries. Alone lies the tide of war that crashed in to break the heart and lose the skin. A man awaits the child inside to end his bloody reign time. Love never dies. Love never denies. Desperately cry onto the other side, onto the amber child in your eyes. Conheci o Johnny no Festival de Vocalistas em São Paulo, na comunidade Vocalistas de Metal. Ele já ganhou um apelido, né? Elegantíssimo Johnny. Porque todas as vezes que ele veio com um visual nada comum, digamos assim. Sempre diferente, sempre inovando. E a sua maneira de cantar também chamou muita atenção. A forma como ele explora de uma forma diferente as músicas que ele cantou, que geralmente são em vocais agudos, super altos. Ele fez uma nova leitura deles e cantou da forma dele, com grave, com uma voz super cheia, que chamou muita atenção. Johnny canta pra caramba. Oh, my fate, and oh, my sight, you're sanctified with blood and light. The day of roses, night to night, the Prince of Passion, live divine. Love never dies. Love never denies. Love never lies. Love desperately cry. A mensagem que essa música passa muitas vezes pode parecer até mesmo insignificante. Acontece que o mundo ele anda muito movimentado, não? E acho que vocês todos bem sabem o quanto que é difícil você andar numa rua e você se deparar com pessoas sempre o tempo todo estressadas e querendo apunhalar umas às outras. É triste saber disso, mas existem
muitas pessoas. Talvez não por culpa delas mesmas, mas pelo mundo que impõe tanto nervosismo e tanta impaciência, né? Falta sorriso no rosto dessas pessoas. E por isso que eu gosto muito de pensar nessa canção, muito libertadora. Primeiro pra mim, porque ela fala que o amor nunca desiste. E ele desesperadamente chora pra ter uma vez. É disso que diz.